tendo comido 20 peras recheadas, o rei teve uma febre. A duas lancetadas, foi condenado mal por lesa majestade e o augusto pulso já não tem fabilidade. A maravilhosa história de amor, a relação entre a poesia e o teatro, entre o drama e a comédia de Cyrano de Bergerac, tornam esta peça uma obra ímpar no universo clássico teatral. O seu enredo épico e amoroso, subejamente reconhecido, promete revelar uma das mais trágicas e intemporais declarações de amor. Terça, a corte está toda em Fontainebleau. Quarta, a Montglas disse ao Duque de Serrase, não. Quinta, Mancini...